think we're moving too soon. I love to hear you when you complain about your best friend, how she's so late. And as you're talking, I start thinking all the details start to sink in. But I don't care about the right now. Spend the summer in this beach house. Boa segunda-feira para vocês, começando mais uma semana por aqui, mais um vlog da semana, vlog de leitura com rotina. Vocês gostaram muito do último que eu postei por aqui, então vou continuar fazendo aí, ver se eu consigo pegar mais prática nesse negócio de fazer vlog, né? Então essa semana eu pretendo ler novamente dois livros, assim, ir intercalando, né? Na semana passada não deu muito certo colocar três livros, e eu acabei terminando então As Vinhas da Ira só depois, né? Comecei e terminei depois daquele vlog, e eu vou então escolher junto com vocês a minha segunda leitura, porque um dos livros eu já comecei no fim de semana, eu vou mostrar pra vocês também. E eu vou escolher então a minha segunda leitura pra fazer aí durante essa semana junto com vocês. Então, vou tirar esses colírios aqui da Amora, né? Que inclusive tá ali tirando um soninho da manhã. Vou tirar eles da frente aqui pra vocês verem. Eu dei até uma esvaziada na minha pilha de livros aqui. Deixei só os que eu quero ler mais no momento, que tava muito desesperadora, né? Eu não aguentava nem olhar. Então vou mostrar pra vocês o que eu já comecei. Bom, eu já comecei este aqui, porém eu tenho o livro físico e o e-book. Eu comprei, demorou pra chegar, eu peguei o e-book e meu marido também ficou de ler de repente no livro físico enquanto eu leria no e-book, daí acabei ficando, né, com o livro físico e o e-book, que é o Uma Noite Markovitch. Não sei pronunciar direitinho, eu já tinha até falado com vocês isso, né, no último vlog, o nome da autora, e esse é um livro pro Vórtice Fantástico. Eu já tô até bem atrasada porque eu só li os dois primeiros capítulos nesse fim de semana. Vou mostrar até pra vocês aqui, ó. Eu parei, vamos, Kindle, ai meu Deus, pronto. Eu parei no terceiro capítulo então, né, eu ia começar o terceiro capítulo. Ai meu Deus, não era isso que eu ia clicar. Pera, pronto. Eu estava, acho que em 2%, 3%. Ah, não, já estava até em 7%, ó, desse livro. Então, eu tô lendo ele aqui no Kindle. Não sei se talvez, né, um dos que eu vai escolher, o segundo que eu vai escolher pra ler essa semana será no Kindle, mas aqui eu tenho aqueles, alguns daqueles mesmos, né? O Talentoso Ripley, que eu quero muito ler. Esse outro aqui, que é curtinho, talvez eu até consiga ler essa semana logo pra tirar ele daqui. E aquele da Helena Ferrante, que eu comecei, que é o Dias de Abandono. E aquele outro ali, do Domenico Starnone, que é o Laços, que eu também mostrei no último vlog, né? Então, continuam alguns dos mesmos livros por aqui. E eu vou escolher aqui um segundo livro pra ler essa semana, né? Eu vou continuar lendo Uma Noite Markovitch, pretendo adiantar bastante. Se possível, terminar de ler essa semana, mas também não sei. E vou escolher um segundo e depois eu venho mostrar pra vocês aqui, então, qual foi o meu escolhido. Ei, filha.
much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would. Bom dia, já estamos na terça-feira e agora eu vou contar pra vocês como estão as minhas leituras, mas ontem eu nem consegui finalizar o vlog do dia, assim, porque eu literalmente capotei no sofá depois daquela minha sessãozinha de cuidados, assim. Eu lanchei, deitei no sofá pra ler e, gente, quando eu abri o olho, era meia-noite, assim. Tava de óculos com os livros perto de mim, assim, eu não tinha lido quase nada, então eu não consegui avançar tanto, assim, na leitura. Mas eu comecei até, assim, durante o dia também, né? E eu vou mostrar pra vocês o que eu estou lendo, o que eu tô achando. Bom, escolhi o segundo livro, já conto pra vocês, mas eu tô gostando bastante de Uma Noite Markovitch. Esse livro, ele é bem diferente de tudo que eu já li, principalmente porque ele se passa na Palestina e eu nunca li nada dessa região, assim, eu sou bem leiga, inclusive, já dei até umas pesquisadas pra não falar besteira pra vocês, mas, enfim, a história se passa no período do começo da Segunda Guerra Mundial. E o personagem principal da história é o Yakov, ou Yakov Markovitch, né, que dá nome ao livro, e ele é um cara descrito como nem bonito nem feio, nem simpático nem chato, uma pessoa assim, considerada meio invisível aos olhos dos outros, né? Mas ele faz um amigo aqui no começo da história, que é o Zev, ou Ziv, Feinberg, difícil decorar os nomes e sobrenomes, né? Mas os dois se envolvem numa confusão no começo da história, eles têm que fugir ou desaparecer dali. E eles acabam aproveitando uma oportunidade, tanto de fuga pra eles, quanto de ajudar outras pessoas, né? Que é ir pra Europa, casar-se com uma mulher judia e trazer ela de volta pra Palestina pra fugir, de fato, das perseguições nazistas, né? Então, assim, as perseguições aos judeus. E esse é um dos pontos principais da história. Eu tô acompanhando o momento em que eles estão no navio já em direção à Europa e eu tô curiosa pra saber o que vai acontecer, né? Os dois vão se casar então com duas mulheres judias e vão trazê-las de volta pra Palestina. Veremos o que vai acontecer a partir daí. E aí eu comecei a intérprete da Annette Hess, que é uma autora alemã, e esse livro virou filme, mas eu não assisti ainda. E é um livro que parece ser curto ali pelo Kindle, assim, eu tinha visto que tinha poucas páginas, mas não sei, assim, exatamente. E não é nada leve, né? E eu tava pensando em pegar um livro leve pra contrastar com esse aqui, no fim das contas, acabei pegando outro livro que também se passa, né, ou fala sobre Segunda Guerra Mundial. Porque aqui a protagonista, que é a Eva, que é a intérprete, né, ela vai ser intérprete nos julgamentos de Auschwitz. E, gente, não vai ser um livro leve também, com certeza, né? Então eu já tô aqui meio que me preparando. Não sei se por acaso eu vou ter que trocar de livro aí no meio da semana, ou, sei lá, intercalar com algum outro levinho. Vamos ver. Mas foi total coincidência e engraçado que no último vlog também foi coincidência eu ter lido um livro da Sophie Kinsella e um livro de thriller, mas que também tinha uma temática, assim, de trabalho, de uma pessoa que se torna uma executiva. E eu tive até um pouco de dificuldade, assim, pra me lembrar qual elemento era de qual história em alguns momentos, né? Eu espero que isso não aconteça com esses dois. Mas vou continuar, então, essas duas leituras hoje. You hurt me, you did, several times. It hurts to admit that we're no different. I find it hard to commit, but you don't even try. Still I'm better with than without you. Oh,
need this to be real. I don't need no fairy tale. You don't need a kill. É o seu papai que vai levar você no passeio? Vai dar uma voltinha hoje? Vai, mãe. Ficou bem arrumadinha, né? Ficou. Avancei mais um pouquinho na minha leitura de Uma Noite Markovitch. E agora eu tô no capítulo 10. Vou mostrar pra vocês. Aqui, tô na página 109. Então, capítulo 10. Li bastante agora à tarde, né? Fiz uma marcação aqui, poderia ter feito mais, mas eu não tava com um post-it perto de mim. Tive que pegar ainda agora pra marcar. Mas é um livro com uma escrita bem diferente, sabe? Diferente do que eu tô acostumada a ler, mas tô gostando bastante agora que eu já peguei o ritmo mesmo. E agora, esse personagem, o Markovitch mesmo, me surpreendeu muito aqui com a atitude que ele tomou. E é algo que não estava aqui na sinopse, sabe? E me surpreendeu muito, porque eu não esperava que isso fosse acontecer. Ele tomou uma atitude, assim, completamente diferente do que a gente é induzido a pensar dele, por conta da personalidade dele no começo do livro, né? Então, me surpreendi. E acho que essa leitura vai me trazer mais surpresas ainda. Então, tô ansiosa, vou continuar lendo. Mas eu acho que eu vou ler só mais um capítulo e depois eu vou passar ali pro Kindle e ver se eu realmente vou continuar lendo a intérprete. Se eu tiver com vontade, assim, né, eu continuo lendo, mas talvez eu até experimente outro, né? Eu comecei ontem a intérprete pra ver se eu ia me encantar e ia querer continuar. Mas, como eu falei com vocês, por conta das temáticas serem mais ou menos parecidas, assim, né, se passarem numa época parecida, falarem mais ou menos do mesmo tema, né, eu tô meio receosa. Então, vamos ver o que, que eu vou escolher pra ler a seguir. Seeing monsters at your window. No, you can't sleep, you pretend though. You don't have to play the hero. Cause I got you like you got me. When the earth shakes, when the bombs scream, until our last breath, every heartbeat. Comentários dos vídeos do canal. Tava também aprovando o vídeo pra ir ao ar hoje, que é quarta-feira, dia de vídeo no canal. E agora já são 11 e pouquinho, daqui a pouco eu já vou ter que começar a fazer o almoço, eu ainda não consegui ler nada hoje. Ontem eu fiquei muito presa na história do Markovitch, então eu acho que hoje eu vou continuar lendo esse livro mesmo, porque ontem eu nem consegui pegar intérprete, nada. Eu li mais até do que eu esperava ler do Markovitch de uma só vez. Então eu vou continuar nessa história que tá me prendendo mais nesse momento. E é isso, gente. Vamos ver como vão ser as minhas leituras no dia de hoje. Gente, vim aqui na casa da minha mãe buscar algumas encomendas, coisas que chegam aqui na casa dos meus pais pra mim, e coisas de trabalho, às vezes coisas que eu vou deixando acumular, né, nesses últimos tempos eu tô de luva. E aí eu deixei pra pegar quando eu pudesse dar uma saidinha de casa, porque eu tô ficando em casa mesmo, e a gente tá intercalando até eu e meu marido, né, ele sai uma vez na semana, eu saio na outra semana, quando a gente precisa levar a Amora na pet ou ir no mercado, né, a gente vai intercalando. E dessa vez, eu que vim aqui na minha mãe buscar as coisas e trazer, aproveitei e trouxe a Amora também, né, pra ficar um pouquinho no quintal, já que ela também não tá saindo, tá saindo tipo uma, duas vezes por semana, e olho lá pra passear. Vocês sabem como que cachorro que tá acostumado a passear todo dia fica, né, dentro de casa, assim, um estresse, uma angústia. Então a gente trouxe, né, eu na verdade trouxe ela pra passear aqui um pouquinho na casa da minha mãe, ficar no quintal. E eu vou mostrar pra vocês uma das coisas que chegou aqui, que é uma das que eu estava esperando, porque é uma compra minha mesmo. E eu já coloquei umas luvinhas aqui pra poder abrir junto com vocês, ó. É um pacotinho da L'Occitane, eu vou pedir minha mãe pra segurar aqui a câmera pra mim, pra eu abrir com vocês. Pair of jeans, a shirt or two. We didn't pack as if we weren't going back. It doesn't matter if it's true. I've got a feeling love will give us what we lack. The world is waiting up. The world is waiting half a step beyond our doors.
Então esses foram os itens que eu comprei no site da L'Occitane. A última compra que eu fiz lá faz uns 2 anos, na verdade, e porque realmente os produtos duram muito. Quando eu preciso de alguma coisinha pequena, simples, eu até compro na loja física. Mas a vantagem de comprar na loja online é porque geralmente vem alguns itens, assim, de brinde, né? Esses dois aqui vieram, por exemplo, nesse ovo aqui, né? Por conta da Páscoa. Então você usava um cupomzinho que eles já davam lá no site e vinha, então, totalmente de graça, um sabonete e um hidratante de mãos da linha de flor de cerejeira. Então recebi esses dois aqui de graça. Além da amostrinha, que geralmente eles mandam também alguma amostra, essa aqui é de perfume. E também, então, comprei esse aqui com 50% de desconto, porque dependendo do valor da sua compra, eles oferecem vários itens na hora que você tá fechando o carrinho por metade do preço, 40%, enfim. E aí comprei esse aqui porque também vinha com essa necessaire que eu achei muito linda e eu super uso, adoro, achei muito fofa. E aí veio, então, um sabonete, eu acho que esse aqui é um sabonete pra banho, assim, né? E esse aqui é um leite de amêndoas corporal e um hidratante de mãos. E aí vieram esses 4 itens por, acho que, R$60. E isso é bem legal pra você experimentar produtos que você não conhece da marca, porque aí, de repente, você passa a gostar e compra daqueles depois, né? E aí, o que eu comprei mesmo, assim, de item inteiro, assim, pra mim, né? Foram esses 2 hidratantes. Esse aqui é de mãos e esse aqui é de pés. E os dois são da linha de Karité. E comprei esse hidratante aqui, que é corporal, que é o cheiro mais maravilhoso da vida. Eu amo esse cheiro do Terre de Lumière. Eu já tive, acho que, 2 hidratantes desse aqui, mas já fazia muito, muito tempo que eu não comprava. E, gente, ai, o cheiro é maravilhoso, a textura é maravilhosa, hidrata mesmo. E tem tipo um brilhinho, assim, sabe? Você passa na pele e ele tem tipo um glitterzinho, sei lá. Enfim, maravilhoso. Eu amo esses produtos, são muito, muito cheirosos e muito bons também, muito consistentes, hidratantes, né? Então essa foi a minha comprinha, esses 3 itens e esse aqui pela metade do preço. O seu waffle? Esse aqui? O seu waffle que você vai ganhar? Ai, meu Deus do céu! Gente, finalmente vou matar a minha vontade de coisinhas de padaria, porque tivemos que ir na rua, até mesmo pra levar a Amora pra tomar um banho, porque já tava realmente necessitada, né, filha? Ainda mais depois de ir na casa da vovó ontem. Então tive que levar pro banho e aproveitei que a padaria do lado, assim, da Pet, pra já comprar algumas coisinhas que a gente não comia fazia muito tempo, né? Muitas semanas. A gente já compra bem pouco, né? Pão, assim. Acho que mais por preguiça de descer do apartamento, no condomínio, né? Então, de tarde eu não como pão. Acho que de manhã também, assim, é raro, mas dessa vez aproveitei pra comprar pão de sol, que tá quentinho. Aqui tem pão de mel, que meu marido gosta muito também. E salgadinhos e mortadela pra comer com pão. Então já tô ali esquentando uma água pra fazer um cafezinho. Ai, meu Deus. A glória, né? Já me pediram também pra mostrar qual tipo de pó de café que eu uso pra fazer o café, então vou aproveitar pra mostrar pra vocês, ó. Eu tenho usado muito esse aqui, que é um café gourmet 100% arábica da Melita. Então é um café um pouco mais especial, assim, né? E tem 3 regiões diferentes, se eu não me engano, né? Aqui na lateral acho que é. Tem aqui na lateral falando quais são. Aí tem o Cerrado, Sul de Minas e Mogiana. Eu já experimentei as 3, gosto das 3. E eu acho muito difícil, assim, perceber a diferença no paladar, porque eu sou uma pessoa
que não sabe mesmo distinguir, né, um do outro, mas eu gosto dos três. E aí, agora, meu marido comprou este aqui, que a gente ainda não experimentou. Tô até pensando se eu faço agora, porque acredito que ali já tá quase acabando o meu pó. E esse aqui também é 100% arábica, e esse é sul de Minas, que também tem no da Melita, né? Então esse aqui é do Três Corações, e vou experimentar também, ver o que que eu acho. Os dois parecem ser muito bons, eu gosto muito desse 100% arábica, porque já tem um gostinho, assim, bem diferente, sabe? Um pouco gourmet mesmo. E eu acho que já ajuda até pra quem quer tomar sem açúcar, né? Eu não tomo sem açúcar, também já me perguntaram isso. Eu tomo com açúcar mesmo, mas geralmente a gente compra ou açúcar orgânico, ou aqui mais recentemente a gente começou a tomar o Demerara. Tanto é que aqui embaixo, né, dá pra vocês verem a diferença, porque tinha um pouquinho de açúcar orgânico mais branquinho ali embaixo, tá vendo? Levemente, né? E aí a gente comprou o Demerara e eu tô usando, então, açúcar mesmo, tá? Eu não consigo tomar sem, ainda não consigo essa proeza, mas eu já faço bem, assim, com bem pouco açúcar, né? Bem menos do que, tipo, os meus pais, meu sogro, minha sogra. Então eu já acho que ajuda bastante. E eu gosto, gente. Eu tomo pelo sabor, assim. Então, pra mim, tem que ter um pouquinho de açúcar. A gente teve que trazer a Amora aqui no oftalmo. Quem me acompanha lá no Insta sabe que a Amora tem um probleminha de vista, né? Ela tem degeneração ocular e teve úlcera nos dois olhos já, mas assim, já tá super bem. Ela usa 3 colírios hoje, mas ela faz um acompanhamento certinho e não tem problema assim pra enxergar, né? Agora que tá tudo mais estável, né? E hoje ela veio fazer o retorno. O olhinho tá até meio verdinho do colírio que o doutor passou, então a gente teve que trazer ela. Mesmo a gente já tendo adiado umas 2 vezes esse retorno, né? Agora não teve jeito, porque a saúde dos olhos do meu bebê. Mas trouxemos ela aqui, graças a Deus ela tá super bem, vai continuar o tratamento em casa, do mesmo jeito. Tá um pouco cansada, esbaforida, né, filha? E agora a gente vai levar ela pra casa. Thank you.
eu acabei de terminar de ler Uma Noite Markovitch. Finalmente eu descobri o porquê do título. Vou conversar com vocês então um pouquinho agora. Vou sentar aqui, fica mais confortável, pra contar pra vocês um pouquinho do que eu achei, sem spoilers, né? Deixa eu ver se eu consigo ajeitar aqui, né? Um lugar aqui, um jeito de ajeitar. Eita, essa câmera. Ai, meu Deus. Mas enfim, gente. Ontem eu não consegui, então, gravar muita coisa pra vocês depois que eu voltei da rua. Eu até li um pouquinho, mas, enfim, eu não consegui gravar mais o resto do dia. Mas o que eu tenho pra dizer pra vocês é que, meu Deus, que livrão. É um daqueles livros que, assim, o desfecho, você fica muito curioso, sim, mas é aquela coisa assim, não importa, sabe? Sem spoilers, tá? Só o que eu achei. O que importa mesmo é a trajetória, o percurso das personagens, assim, tudo pelo qual as personagens passam e a reflexão sobre várias coisas da vida, assim, sabe? Que a gente tem várias personagens com situações muito diferentes, passando por uma situação em comum, que é a guerra aqui, né? Que se passa, como eu falei pra vocês, no período, assim, da Segunda Guerra Mundial. E a gente vai ver totalmente um outro olhar sobre a guerra, né? E a autora aqui vai dar ênfase também à perspectiva feminina da guerra, qual era a posição das mulheres, tanto as mulheres que ficavam em casa, assim, quanto as mulheres que trabalhavam. Então a gente vai ver muito dessa perspectiva feminina mesmo com relação às famílias, aos relacionamentos, a como era, enfim, esse período de guerra. E a gente vai ter muito aqui sobre também a natureza humana, né, de nunca estar muito satisfeito com aquilo que você tem. E aí quando você tem, você já não tá mais tão satisfeito. E aí, de repente, assim, por diversas coisas que vão acontecendo na vida, a gente vai mudando de opinião, a gente vai mudando de perspectiva, a gente já quer outras coisas, ou assim, começa a valorizar uma, depois outra. Enfim, eu tô tentando falar sem dar muito spoiler mesmo, mas eu achei, assim, um livro muito bonito. Acho que o que mais me chamou a atenção foi a narrativa, a escrita da autora, que é muito, muito poética, assim, sabe? Tipo, muito bonita e tem coisas bem, assim, fantasiosas, que me lembrou muito histórias que também tratam da narrativa, né? Numa perspectiva fantasiosa, assim, como um realismo fantástico, alguma coisa assim. Então a gente tem aqui muito simbolismo, cheiros e coisas assim que remetem às personagens e que são coisas um tanto fantasiosas mesmo, sabe? Que na vida real, assim, não acontecem, mas enfim, na história fazem sentido, deixam a história mais bonita, assim, mais profunda. E descobri o porquê da capa. Isso aqui até que logo no começo da história dá pra entender porquê das laranjas e tal, mas também descobri agora o porquê do título. E é uma história, assim, que dá pra conversar horas sobre, sabe? É uma história, assim, muito reflexiva e que tem vários, vários pontos, assim. Tem coisas que a gente critica as personagens, assim, atitudes, né, que a gente critica e tal, mas que ao longo da história a gente percebe que faz parte da natureza humana, que são coisas que acontecem, que podem acontecer mesmo. Então tem personagens aqui que abusam do poder que tem sobre outras, tem personagens que cometem erros, mas que tem outras facetas dessas personagens que quase redimem elas. Eu acho que é assim que fala, né? Redimem essas personagens de outras coisas, sabe? Então, elas não são só más ou só boazinhas. Enfim, achei muito bom. Gostei muito desse livro. E agora a gente já até mudou aqui a luz, porque ficou tipo fim de tarde, né? E tá uma luz bonitinha, assim, aquela luz de 5 e pouca da tarde, sabe? Que é a coisa mais maravilhosa. Eu vou até filmar um pouquinho do céu ali pra vocês, que eu amo, que tá bem assim rosinha com azul. E agora eu vou fazer um lanche, que eu tô morrendo de fome, e depois vou pegar outra coisa pra ler. Hoje já é sábado, né? Então nós estamos já no fim de semana, e eu vou ver se eu pego alguma coisa pra começar hoje, quem sabe terminar amanhã. Tipo, alguma coisa mais curtinha. Acho que eu não vou ler a intérprete agora, porque eu fiquei agora com vontade de ler uma outra coisa, sabe? Com uma outra vibe. Talvez mais divertidinho, né? Não que esse livro não tenha humor, que ele tem também, mas eu queria uma outra coisa. Talvez mais contemporânea e tal. Mas ainda assim, fiquei muito feliz de experimentar um pedacinho, assim, da intérprete essa semana, porque fiquei feliz pela minha compra do e-book, né? Eu comprei o e-book numa promoção e, assim, sem muito saber do que se tratava, sabe? Então, essa semana, descobri do que se trata, né? Li um pouquinho, vi como é a narrativa também e gostei. Eu acho que, quem sabe, semana que vem eu posso continuar lendo esse livro, né? Então eu vou dar essa pausa agora, ler alguma coisa talvez diferente, pra não entrar de novo em outra história sobre Segunda Guerra, assim, logo, né, de cara. Depois
Deixa eu aproveitar e mostrar pra vocês uma coisa aqui que eu fiquei pensando aqui sobre, porque vocês tinham me perguntado e tal. E olha só a diferença desses dois hidratantes da L'Occitane. Esse aqui é o que eu mostrei no último vlog, né? Muitas pessoas me perguntaram o que era aquilo que eu ficava passando na mão e tal. E é hidratante, né? Que eu geralmente uso. Eu uso, assim, durante o dia todo, né? Eu tenho até um outro aqui também da Mary Kay, né? Que também já tá menos da metade. E esse aqui também já tá magrelinho, tá vendo? Então, na verdade, eu me abasteci de hidratante. Esse aqui tem a metade do tamanho do outro, não vai dar pra ver, mas ele tem 75ml. E esse aqui tem 150. Eu queria ver onde é que tá escrito isso. Aqui, 150ml. Então ele é o dobro, cara, do tamanho desse. E no valor que eu comprei, ele tava, tipo, pelo mesmo valor desse aqui, se eu não me engano. Acho que eu já até falei isso anteriormente, não sei. Mas queria mostrar pra vocês a diferença de tamanho, né? Esse aqui é bem mais gordinho, bem maior. Tem o dobro, né, de produto. E tava no mesmo preço que esse aqui. Então eu aproveitei e comprei também. Porque eu tô sempre usando muito hidratante. E eu queria experimentar essa linha aqui de karité, que parece ser muito boa também. Is thinking about you, not doing well. Don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would. Muita gente me pediu pra falar sobre este aspirador da Electrolux que eu mostrei lá nos stores quando chegou, né? Esse aqui é o Ergo Rápido, o modelo do meu é ERG24, mas tem assim, 23, 24, 25, tem vários modelos, né? A gente pegou esse aqui porque ele, na verdade, bom, eles são sem fio, né? Então é muito mais prático. Tem esse aqui, eu acho que são 25 minutos de autonomia, alguma coisa assim. E aí vai depender do modelo que você pegar também, né? Tem uns modelos que tem menos, outro que tem mais tempo de autonomia, assim, da bateria, né? E, bom, eu não vou fazer uma review aqui pra vocês certinho, né? Mas essa parte aqui dele, por exemplo, você consegue tirar, né? E aí você aspira sofá, outras coisas, né? Segurando essa parte aqui, ó. É só apertar aqui mesmo que ele desacopla. E aí você usa. Ele tem uma luzinha, como vocês viram aí, eu mostrando, né? Que aí facilita em alguns locais, assim, mais escuros. Porque dá pra você ver realmente a poeira, né? Cabelo e tal. E o que fez a gente escolher esse modelo, na verdade, além da autonomia ser um pouquinho maior do que outros modelos, é... aqui, deixa eu ver se eu vou conseguir mostrar. Aqui ele tem um negócio escrito Press, que é pra você depois, com ele ligado, né? Você apertar aqui no pé, e segurar, né? Com o pé. E ele vai cortar, ele tem uma lâmina ali dentro, ó. Não sei se dá pra ver muito bem. Mas ele vai cortar os cabelos e pelos, enfim, que ficam agarrados na parte de baixo dele, né? Não sei se eu vou conseguir mostrar direitinho. Mas, olha só, aqui embaixo acaba embolando o cabelo, né? E aí com esse sistema, que eu esqueci o nome, mas eu vou colocar escrito aí na tela pra vocês, é... você não precisa ficar colocando a mão, porque aí você vai aqui com o pé, né, aperta, que ele mesmo vai cortar esses cabelos e sugar pro filtro dele pra aqui, pra lateral, ó. Como é que já tá cheio de cabelo, não sei se vai dar pra ver aqui. Já tá cheio de sujeira. Mas é bem fácil de limpar, tá, gente? Eu achei bem prático, tanto pra limpar ali o filtro, quanto pra limpar a casa. Gente, isso aqui foi, tipo, o, acho que segundo... Eu tô meio descabelada, né? Mas, assim, acho que é o eletrodoméstico mais importante que eu já comprei. Desde, sei lá, geladeira, fogão, que mais? Geladeira, fogão, máquina de lavar e talvez a fritadeira, né? Aquela air fryer ali da Mundial que eu tenho, que vocês já me viram mostrando também. Acho que esse aqui, depois disso tudo, acho que esse aqui tá sendo mais legal, assim, o que mais tá me ajudando com o cuidado da casa. E essa aqui é a base, então, dele pra você encaixar e deixar aqui carregando, né? Então é só vir com ele aqui, vamos ver se com uma mão... consegui, ó. Ele fica paradinho. E a gente tem escondido, porque a gente não tem muito lugar onde colocar, né? Então a gente tem escondido com a cortina, né? Deixa aqui de ladinho, assim, ninguém percebe, porque realmente não tem mesmo outro lugar pra colocar. Principalmente um lugar que tenha como passar um fio, né? E aí, isso aqui é outra coisa que vocês me perguntaram também no último vlog. Eu não conhecia, na verdade, e se chama Noviça. É dessa marca aqui, mas eu imagino que tenha várias, né? Betanin. E basicamente é um negócio pra passar pano no chão, né? Deixa eu tentar virar ele aqui pra mostrar pra vocês como é que é. É um paninho, assim, que você tira, ele tem um velcro ali, você tira e lava, né? E aí, aqui, essa parte aqui, que é tipo um squeezer, né? Você coloca água, você pode colocar algum produtinho que você queira, né? Aqui ele tem um negocinho pra você apertar e aí vai sair um gatilho, meu marido tá me corrigindo ali. E ele vai sair aqui nesse biquinho da frente a água, tá vendo? Então, olha lá.
Aí você joga ali na frente e passa o pano. Então é isso, assim. São as duas coisas que a gente tem usado bastante pra limpar a casa e ajuda muito, gente. Nossa, é tão prático, meu Deus do céu, assim. Eu com a vassoura e com pano de chão, com um balde, era assim, um negócio terrível, né? Porque eu tenho rinite e tal. Ai, deixa eu voltar aqui pra mim. Tô até um pouco esbaforida. Mas eu tenho rinite e tal, tenho muita alergia também. Então levantava aquela poeira, né, a vassoura, e eu espirrava horrores, ficava com a cara vermelha, coçando, assoando o nariz. Aquela coisa terrível, né? E aí com esses dois utensílios agora realmente tá bem mais simples, bem mais fácil cuidar da casinha. Gente, no fim das contas, domingo está se tornando o dia da faxina por aqui. As coisas estão bem desorganizadas ainda fora do lugar, porque a gente está terminando a faxininha. Mas eu já vim aqui para começar, então, a fazer o almoço, né? Porque já vai dar quase 2 horas agora, então tem que começar a fazer o almoço. Vim aqui para a cozinha. E eu vou tentar mostrar um pouquinho aqui do almoço para vocês, mas eu vou mostrar para vocês o que eu vou ler de tarde depois, né? Da faxina, do almoço, etc. Que eu vou realmente ter esse momento para relaxar. E eu já escolhi qual será a minha leitura, então, de hoje, e mais tarde eu mostro pra vocês. Seeing monsters at your window. No, you can't sleep, you pretend though. You don't have to play the hero. Cause I got you like you got me. When the earth shakes, when the bombs scream, until our last breath, every heartbeat. Gente, vocês não têm noção do quanto que este frango está cheiroso e gostoso. E eu tirei aqui o caldo, coloquei em banho-maria, na verdade, por medo de essa vasilha aqui, que é muito, um plástico muito fininho, né? Fiquei com medo dela acabar derretendo, sei lá, né? Ficando molenga aqui por causa do caldo bem quente que eu coloquei aqui, né? Tirei esse caldo muito lindo ali do frango, justamente pra guardar, pra congelar, pra fazer uma sopinha, alguma coisa assim, um capelete. Nossa, tá tudo cheirando muito bem. Eu vou acabar deixando a receita na descrição do vídeo, porque eu tenho certeza que vocês vão me perguntar depois e tal, e eu não tô passando passo a passo mesmo, né? São só uns detalhes pra vocês verem. Mas eu cortei aqui pimentão, tem aqui também azeitona já cortadinha, depois eu vou usar acho que metade disso aqui, mas isso aqui é tudo a gosto, tá? É milho, creme de leite, vai uma lata inteira e metade de um requeijão. E aqui, na verdade, a gente tá usando um molho de tomate que meu marido fez seguindo uma receita de um canal na internet que ele gostou muito. Eu vou deixar o link pra essa receita específica do molho de tomate aqui na descrição também, porque leva um monte de coisas, fica uma delícia e dá pra colocar em tudo, né? Isso aqui tava congelado, porque vocês devem ter visto até no último vlog, né? Que a gente comeu um macarrão com esse molhinho, mas dá pra colocar em várias outras receitas. E aí leva um monte de coisa, vocês vão ver aí na receita, né? Eu descongelei aqui e vou usar no lugar de um tomate, que levaria aqui, né? Pra fazer esse molho do frango. We'll be right back.
Demorei pra voltar aqui pra atualizar vocês, né? O empadão deu certo, ficou muito bom. Na verdade, a gente até voltou com ele pro forno mais um pouquinho depois de quando eu mostrei pra vocês comendo, né? Eu voltei com ele pro forno pra dar mais uma douradinha, assim, pra ficar mais crocante a massa. E fazia muito tempo, anos, que eu não fazia essa receita. Então a gente demorou um pouco mais do que eu esperava pra pegar o jeito. Mas deu tudo certo. E faltou só uma saladinha, assim, porque a gente realmente esqueceu que não tinha mesmo algumas coisas, né, pra fazer salada. E agora eu já tomei banho, já tô aqui assim, já com a minha roupinha de mendiguinho, minha roupinha pra dormir. A Mora tá aqui do meu lado, gente, subindo no meu colo nesse exato momento, ó. Eu tô com o Kindle aqui no colo porque eu quero ler um pouquinho agora. Como eu falei pra vocês, eu já sei o que eu vou ler e eu vou mostrar pra vocês aqui. Então a minha próxima leitura que eu vou fazer agora à noite mesmo, eu acho que talvez capaz eu concluir aí, porque ainda são 7 e pouco, então acho que talvez ainda conclua hoje. Então o livro que eu vou ler vai ser esse aqui, Um Romance para Fernanda, da Bárbara Sá, minha amiga. Ela lançou esse fim de semana. Eu acho que é um conto ou uma novela, e eu já descubro, né, porque eu vou ler hoje, e eu acho que dá pra ler de repente de uma vez só, porque pelo visto ele é mais curtinho, então eu tô bem ansiosa pra começar, e essa então é a minha próxima leitura. Daí amanhã, segunda-feira, eu vou ver o que eu começo a ler. Eu tenho já vários e-books aqui, na verdade, que eu quero ler há mais tempo, então vamos ver amanhã qual que eu vou então ler pela semana. Então é isso, gente, eu vou encerrar esse vlog por aqui. Eu espero muito que vocês tenham gostado de assistir, de passar mais uma semana aí comigo. Se vocês quiserem que eu continue fazendo vlogs semanais, a cada 15 dias mais ou menos, é só deixar aqui nos comentários pra eu saber. E se você gostou desse vídeo, deixa o seu curtir aqui embaixo, que ajuda muito a divulgar o canal. Vejo vocês então em um próximo vídeo aqui do canal. Um beijo e até lá!